Olha a farofada aí! Vai! 3, 2, 1...
gente, olha que legal, ela da maturidade de Brazuca. A Nora, que tá do lado do Sandro, ó, ela teve um AVC há 10 anos atrás. Um ladinho dela tá um pouquinho paralisado, ó, e ela tá lá dançando, dá uma olhada. E a Roseli, a que tá do lado direito dele, ó, ela é deficiente visual. A Nora, do lado esquerdo, dá uma olhadinha nela, ó. Que legal! Olha aí pra você que reclama da vida, viu? Olha que demais! Quer motivação aí, ó? A dança é pra todos! Se você ainda não experimentou,
Acelera 2019! Eu posso ser o seu vampiro, eu posso ser o seu anjo bom. Relaxa.
sua sede, curta o meu som. Quando você está perto, o tempo voa, o clima rola numa boa. Quero ficar contigo até o dia clarear, porque vai brilhar inteiro pra nós. Eu quero o farol dos teus olhos iluminando a minha vida. Ei, ei, ei. O sol vai brilhar inteiro pra nós. Eu quero o farol dos teus olhos iluminando a minha vida. Sai do chão. Vai adormecer o dia, vai vir a noite, aproveite e liberte as suas fantasias. Eu posso ser o seu vampiro, eu posso ser o seu anjo bom. Relaxa, queima a sua sede, curta o som. Quando você está perto, o tempo voa, o clima rola numa boa. Vamos subir pro sol, vai! Iluminando a minha vida. Ei, ei, ei. O sol vai brilhar inteiro pra nós. Eu quero o farol dos teus olhos iluminando a minha vida. Palma da mão. Coisa mais linda!